Nós temos a trove semana aqui. Tem o programa de Banhari com Chocói. Como vai semana passar? Semana passada estava na ducha, não? Me saco para desfrutar do programa de Banhari com Chocói. Olha semana aqui, nós temos a Copa de Ouro. Johnny Mendiroso trazer para nós. Tem aqui, Johnny trazer. Me também apresentava o programa com o Talagá Buhari, desfrutar de bebida. Banhari com Chocói. Semana passada está caliente, não? Esse máquina está mais caliente ainda. Esse máquina nós temos Chocói, nós temos Lapi, então nós temos Johnny Mentiroso. Ei, vamos comparar Chocói, esse máquina com seu brother, Encho. Sabe o que curar para mim? O que curar para mim, você coge me tipo pirata assim. Irmão, coge teu pedacinho ferro. É, me mexe, quando vai me coçar. Calma-me com aquele lugar. Chocói! Encho. Oi, me entende aqui? Me entende? Vai, tu vai ver só, meu tio, vai com o papão, sou malandro, então estou com o piambre, então me beijo, vai com o papão, mas vai ver, então sim, malandro, me tio, piambre, então estou malandro, vou aqui, depois vai só. Guarda! Bom? Me tenho um job agora. É job? Me tenho um job, me que matar ele na aqui, não? Marcha sem mim para me ferrar no lugar aqui, não? É isso. Mas. É teu job? Um job, bro? Não me sendo. Nosso que é interessado. Não estou interessado, não digo nada. Ficou interessado. Não estou interessado, não tem isso. Uma cobrinha aqui, opa, e te coge, meu irmão. Vou ajudar-me, ferro lugar. Não sou do Aclara, brother. Dime-me, tu pode atrapar me sim? Aham. Perdão, não vou te esquecer. Então, Enzo, tu pode fazer isso, né, amigo? Me tá, não estou parecendo. É sério? Não, é sério. Enzo, não ferro me inteiro lugar, que eu estou parecendo, né, amigo? Te coge. Stop, Lassiniki. Stapler, é de meter stapler, sim. Palete, sim. Não me engano, o problema é para mim que é cena dentro. Não, tranquilo. É de não me dizer, ok? Uau. É de não. Puta, aqui da passe aqui, uau. É de manhã, sim. Não estudou, sim. Entende? Me quepa o aqui para nós. Me quepa só um. Você pode me morar aqui? É morar aqui. Nós estamos começando a morar para mim. Então depois nós vamos para o bal grande. É de ter. É de ter lugar grande aqui, não é? É inteiro lugar grande, brother. É de ter lugar grande aqui? Então, o que passa? Me tem dias 200 atrás? Ah, vou te virar na chefe, ori. É de ter lugar chefe? De menina também cai. Boi, bo, maneco. É de lugar, em bicha, não tá só? Ah, bo, bicha. É de qual é vira chefe? Chefe. É de vira chefe. Sim. É vira chefe? Sim. Oh, vira lado? Sim. Ah, bo, não tem bom, não? Sim. Ah, bo, não tem negócio mal? Sim. Então, se você quer que eu quero que eu irmão? Sim. Então, você vai chegar lá, Dami? Então, se você quer que eu quero que eu quero que eu atire! Atire! Então, você vai saber que você vai andar. Atire! Claro, pera, vou botar a chave vindo, Ah, não, gente, mas ele vai virar a chave, calma. Vou botar a chave, ou não, vou buscar não. Ah, ok, vamos. Pero, por mim, vou buscar não. Aham. Vou dar um cron ferro para mim, Dami. Dá um cron ferro, com a boca. Cron ferro para mim. Anda, calma. Cabo da ferro. Pero, por mim, cron ferro, bota bari. Bari que tá ter as tos, o cabo tá fazendo cron ferro. Ah, bom. Se muito bem, eu espero que eu busque a dor de ganha, que a minha é feita. Ah. Despeito para mim. Anda, eu não vou chefe. Eu sou o chefe, mano. Ah, não. Bom, baby. Bom. Oh? Yeah. Bom, me dá baby. Bom, vai. Bom, sim. Ei, Encho vi sami. Eu sou o chefe. Ante de comi. Me se passa cron ferf a bol. Ante. Encho vi sami. A bol. Encho de comi. Vai. Ferf a bol pra mim. Para, me diz como lanta a diva, Chocói. Hã? Lanta a diva, o que é isso? Ah, aqui como? Lanta a diva. Chocói, o que é isso que não é, Chocói? É, Jô, ferro, vamos ver se eu me curto a ferro desse orgânico e me diminuir o chefe. Chocói, bom, eu vou ferro aqui bom, Chocói. É, Jô, vá. Olha que Chocói tá me rabia. Vou dizer como é, Encho. Passa ferro, cronto, a bol, pro meu, calma, muito calor.
assim você sabe. Antes que eu me disse, Chocói. Cronfef. Ah, well. Cronfef. Fef é Cronfef. Antes, conhece o Cron do Holandês? Conhece o Abau do Holandês? Cron. Ah, well. Vou te comer. Faça o Fef Abau para mim, caro, não vou te colocar. O Fef é Cronfef. Antes, não viu o que é antes? Eu vou comer agora com o comitê de Gana. Eu vou comer com o garoto. Verdade. Antes, mas bicho, Chocói, driver. Driver scoot, driver scoot, mm-hmm. Mas você já vai. Sim. Passa a FF, front, abau, então desce o meu irmão gasta um bleque com a bossa. É, você está do bleque, não. Eu não tenho suante, eu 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 tenho suante. Não? Eu driver. Driver. Esse aí, bota, driver, meta coe, do colo, meta bem pegue, mas já. Pera, é, qual é a bang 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 caminhei, ora mamãe, caminhei, mamãe, mamãe, ora me cava, me debaia, não, não. Passou, me saco bar e desfrutar. E não se vai para um break comercial. Ora nós vim back, mas posso para bar e desfrutar de bebida. Ai, ai, ai. Depois de um break comercial, nós estamos back para lá para seguir bar e desfrutar. Agora que nós vamos lá para o lápis. Lápis tem problema com tu rende. Sempre me gusta pôr no telefone aqui no silêncio. Passou o lunch da Bell to be a second lunch. Qual é essa aqui, viu? Ang! Tá bruxa! Bruxa, como tá com você, bruxa, chiqui? Alô? Conta! Bom, me tem! Não, me tem, me tem! Na casa da boi para o Luquião! Mas quem? Mas vai o futebol de brincar! Não! Mas vai! Mas o Ender me buscar, mas vai! Sim, passou! Ei, uai! Sim, me dá o beijo, bisame! Sim, me dá o beijo! Uai, feia noite! Es un cara de pastete que llama lunch a mi sami y te busca a mi papá no va a ver bala. Y digo, no va a bomba, so, a mi sami que va a jugar fútbol. Y pues a no lunch su cara que y en pie a chimene. Su cara también es sorsaca, pues a y en punta, punta, punta. Ma oso, me tiene fisi lunch. Ma ya fisi lunch, o así. Pasó, va, va, compondeme, bom. Bruce estava bem, vou lá ganhar o papel. Lá ganhar o papel. Bruce vai compreender lá, meu. Lanche, avisame, tamo a pedir. Até oferecer-me que está. E também buscar em papel, bala. Mas eu não me explicava o mês. Me tem fiz lanche, me tem fiz de bebê, meu irmão. Emerita, minha mama, no papel, um mês. Esse me tem fiz esse dia. Muito difícil tudo, passou longe, tá aqui, me dá assim, vai contando, então não tá tomando, então depois não tá bimbi, sabe, se com o Tami tá fazendo. Tá velho, mas me ainda tomei com a irmã, me ainda tomei, irmã. Passou ela, vi, sabe, e tem buscar para não beber bala, me tem que ir, ora tá vai nada, lugar e me buscar, então eu, um amigo de mim passou buscando, certo? Agora, mamãe, babá, babá, agora, ora, mãe, ganha nada. E televisão está o homem, desde o estadio, está. O homem, esse momento, você sinta ainda, e de lá me punta, está na unha coque, está. Alô, cê, está na estreia. A mais parte, não, o senhor me está bala, me está na cor, só o meu conto, tu, meu lugar, você, e televisão está muito bom. Sim, meu gato, eu sou o meu limpinho, eu sou o meu limpinho, eu sei, não.
Não, agora me está assim, tá nada, lugar é um ancho e abim. Fora ele abim, mas eu não fiz esse dia, não tem ninguém mais. Ele é que ele abim, sinta, blow a coi gratia. Então, ora Cristiano Ronaldo em gol, ele grita, bailar, bula, braça, comprime, mucó. Então, eu orei, uma vira, uma puntra, muche, e banana. Tá de coisa, braça, tanto tem do gá. Cristiano Ronaldo com sua mama tá bom com outro. Logo, Cristiano Ronaldo só tem costume de engorçar o vinho com a gol vai ver. Logo, Cristiano Ronaldo tira final de 10 um gol. Ei, sim. Não. É bom, todo tempo de outro. Bom. Logo, não, calma, Gabriel, cá aqui. Sì, però mi do una casa, però mi intendo, bim. Una casa mi sta, però mi intendo, bim. Solo mi vado a vedere quel cuore, ma mi vado a baia, io. Ma ora sono in fissi di mostrare. Ehi, ma io fissi di ancio, ma io fissi di bebe, mi rumano, ma io fissi di emerita, mi mamma, di Marco e sei fammi parte, no? Bien, tu mi sei supplei, San Marco, vai con me. Posso rendere un po' di sleep. Ya, viva riba Stefiano. Dia Wilfrido Vitata Lanta fez o graf. Bincas de emerita mi mama. Guarda bo curva, você está arrancando no nabo. Ai! Vai com né? Você bota basta de entrar cara dentro com logando, moça, quando custa um bloco? Me difícil, para mim parte no moça, me se bula de cai. Moça, tu, bebe, mira uma emerita, moça, tu, moça, me se bula. Pula, Deca! Toma aí a lápis, já é ver, não? Começar, você tem show pra você gostar de desfrutar. Então, pra você, se você tem um bom pelá, pra você, Lucy, então tá secazinho, eu tenho um bairro, barbershop, nazinho, pra trás de botica, na brifocata, na moto 30, botanha, tu rende de 30, sinta, quase tudo com banha, mas sinta, pra botar um pelá, só tem que pelá, pra botar sair bom, seguro, é secazinho, brifocata, não. Sim, papá. Sim. Vamos pôr arroz. Bota tudo ali, bam. Ei, mama, bacuê, chuck. Eita, macha, cosmo. Mama, chuck.
Não, não sei. Ó, o garoche. Até amigo Johnny aqui, amigo. Também aqui. Ah, vai que serve. O serve, o serve. O enigo quando aí tá cá na bro, mas que quens. Não, não, não vou pagar nada pra não. Bisa boa amiga, bisa boa amiga, aqui tá papel. Papel da conta. Amiga, vamos ver se eu barra que tem Deus, mano. Vai aqui me explicar, porque. Barra, vamos ver se eu amo. 90 milhões. Macha, você é um mês, eu amo, tem. 90 milhões. Macha, você é um mês, você tem. 90 milhões. Vamos mirar aqui, acerta que tá. Telefone, telefone. 90 milhões, meu tingo do né? Acerta que tá. Alô, bye bye, bye bye. 90 milhões. Papi, banca, vou pra nós, bye. Não, para mim, direi que não consegui, mamãe. Cê, well, bisera. É hop crazy, não, psycho, psycho. Hop psycho, hop psycho, meu brother, tá. Não, uá. Mas bisera, mamãe anda paia, bem muito não cumpa cos. Mamãe anda sempre, bem muito não cumpa cos, mas faz coi. 60 milhões pra sapato. Até sua atra dando 25 milhões. Mas você compra com nada muito, não. Gostar de play, tá? Bam, bam. Não, crazy, crazy. Op, crazy. Psycho. Ei, ela me sabe, coi? Fuera! E coi tá caiu? Ei, sim, mas não me sabe o orei. O amigo gosta de ficar assim, me diga se tu conta. Ei, não me coi pina, não. Mas tá, tem hora, tem homem, não anda bem, tá bebê. Na bofia, senão você tá dando pina. Não, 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 pues cosa por donde dominó, no me piden lo que está. Vamos a hacer fiesta de mequita tanca. Y te llama a bobear. Toma en el joystick. Bota tenga de Johnny, me sora. Mita basic, de esperamos, amo. Supermarket, surtino, con dicas que amo. Tu costi que te amo. No, tu fiesta me te regala una amiga de mi amo. Me te llamo. Vamos, vamos a. Mama, ¿cuál es esta? Mama, não é pinha barata, pena, papa nem mamãe. Não, até sou mais caro uma coisa. É cos caro. Eu sou mais, mais caro uma coisa. Garoche, não é chiquete assim, ó. Botei, bá, botei, bá, botei, bá. Lega, lega. É mais bom, bau? O garoche mais grande. Minha uma pingo, meu garoche fica assim. Não, que é pinha, não, que é pinha, que é pinha. Outro mais grande. Doce, pique, cospo. Comida saco da 10, garoche, botar aí, pique. Mas bisabo, mama. Johnny, bisabo, tem aquele boa cimento aí? Sim, Johnny, bisabo. Quanto garoche, mas bisabo, pois? Seis. A well, botou tingo com essa garoche. Pera, se te gostou, como aí, eu não confirmar a mim mesmo, se eu me dá saco de beira, botou em tudo, sem bamber, né? É coisa que, que coisa, que coisa que dá? Barra, mas me rabo comigo, que coisa que dá? Que coisa que dá? Que coisa que dá? Que coisa que dá? Essa aqui, vinho. Vinha. Bota coisa de amo. Coisa de amo. Me lugar, mas menina, não chique, porque só me de meio com outro garoche. Não, tira, não, então toma mais coisa. Então toma mais coisa. Vai, mamãe, vai, pique, pique. Vamos, pegue. Opa, gostei. Ele que tem que ter belo, me cansar, me. Ei, mano. Parame, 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 mamãe. Mamãe, mamãe, mamãe. Não, não rabia com o Johnny. Matar, você está pleita. Ei, mano. Que base? Não, mas bico só o rato, só me. Também é que não, amiga de mim, suai. Não, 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 não. Matar, você põe, gostei. Então, amiga de mim. Mas como é? Não, amiga, só comigo vai sair, tem que recatar. Não tá pleita, mas ei, tem aqui. Lasso aqui que não tá pleita, mas manda turende pra mundial. Mas com pacote, mas turende pra mundial. E ela não tem pleita, pleita cansando, não. Não, é muito não, só que era casa. Tá bom. A ver, bom, olha o bebê, tá tendo de mim. Vamos, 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 vamos. Não, mamãe, não. Mamãe, binha, binha, binha. Binha, mas com a binha? Com a binha. Essa aqui é champanhe, não? Champanhe, por Deus, não sorvete, me quebra champanhe, mamãe. Celebrar. Vamos celebrar. Vamos ver sábado, agora é fiesta com o Joyce, né? Se vier passar com o Sacaba. Fiesta com o Joyce, com o Sacaba? Não, você que a minha, você que a Johnny tinha com nós. Pique, não tem um pique, coisa. Vai, mamãe, tem fiesta de boquinha, tem que bailar com a coisa. Vamos lá. Quando é que acaba aqui? Quando é que acaba aqui, mamãe? Começar, não, não se vira já aqui. Como é para minha parte de Johnny mentiroso? Sei por não? Me saco a walkie botar, Harry deu uma estulcita na casa e nada. Me te vai para break comercial, ora me vim back. Qual que é o resultado final de Johnny Doloa? Depois de um break comercial, me também lagava mira final de película com Johnny da Canapó de Ribeloga. Ei, vamos lá com o final de Johnny, tá? Opa, espuma, chocolate e meta quieto. Qual que é o final?
Tem que vir back, tem que vir back. Qual é o problema? Vim back, of nossa semana, Juni. Vim cá, vim comprar o sobrado com essa semana. Sim, é pra você tocar de nada, tá? Sim, vou comprar, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ei, tem aqui, me aguenta, coita, a festa de bom amigo, a coisa acaba. Ai, eu sei que me senti, eu cortei. Ah, vou tentar ver a festa aí. Compa lá, que é. Esta é a vergonha lá, vamos. Crapa, mas crapa, eu ponho isso nem a perra. Mas Bem assim, quando conta acaba. Mas paga na mama. Você também não tem econômico. Larga aí, eu falo quando você entrou sem me parar, que não vou preocupar. Papi, não vai ler o. Me tá para aqui, não. Ah, ok, já. Johnny, tá para aqui. Larga aí, puta, que você tá. Eu falo bom dia. Larga aí, puta, que você tá. Gosto bom? Pro you, tá? Aí me trabalha a sequio. Aí é para me dar que vai assim? Não, não sei. Não, me vi, esperamos. Esperamos que tá aqui, amo. É. Não, uma semente aí me também se regalar uma amiga de minha. Aí não, amo. Ela pediu um paricó aqui, pero. A mim digo, né? Pedi com a mim, saca a placa, não. Não tem que ser essa aqui. Ela conhece a barata, de esperamos, não. Esperamos tomar barata com barraquinho, amo. Eu pensei, não. Me digo, não é pedir como a mim saca senha. Ele gasta muito barato, não. A minha catarra não me paga com, não. Tá 40 milhões me paga na coi com, irmão. A mãe lá pediu, ele gasta mais barato com baratinho que esperamos. Ei, aqui dentro não custa quase por nada dele, gasta. Bom, bom. Vou até ter de mim. Bom. Quanto tá, mamãe? Na 5 mil. Na 5 mil, tá? Sim. Uerra. Pô, nem me dá seguir, pô, né? É quando ambas são machas. Com os meus filhos. Não, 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 não. Dá o baio, dá o baio. Minha, nem coio. É. 5 mil. Ainda tá de macho. Não, não, pique, pique, não, vou preocupar. Não vai nenhum baile. E eu vou quando tá? 6 mil. 6 mil. Ainda tem uma coca aqui, um. Não, baileu, passou, tem que pagar aqui. Não, não tem. Até lá, o não me tá sacando que eu fiz de garoto. Ah, claro. E a quanto tá, Efraim? Agora que nós temos 9 mil. A mil? 9 mil. Quanto tá ali? 9. 9 mil? 9 mil, Lelo? Sim, 9 mil. Mas quando tu... Alô, oi. Não sei. Não, coração me dá. Certo. Não sei completo. Fuera! Agora, bom, quanto é que eu tenho? Bom, bom. Quanto dá? 1.000 para não pagar, 9.000. Ei, man, que vai assim? Não sei. Caramba. Sim. Johnny? Ei, caramba, não vai preocupar. Sim, ah, sim. Tem 9 mil, tanto vai ganhar 9 mil. Vamos pagar para nos bairros. Amen! E passe, brother! Fuera! E coita caiu! Não, não sei, ó. Johnny, tem aqui? Não sei, não sei. Sim. Aham, sim, não sei. Bota aí, guarda aí, bota aí, Adine. Sim, não, pero sim, mas 9 mil na sala, tá? Guarda aí. 9 mil, saque tambu. Não, tu vai me pagar e coisa não. Bom, pão. Uera! Quanta caixa ele tem na minha? Ei, me sacou o Ogi e cara na treca. Não sei o que é da final. O Ogi me tá ali, mas me saque ele, não tá me sabe. Me saca a minha nova Santa Mandami, me tá mais um mês. Não sei o que é final de outro programa de Banhari com Chocói. Tá great, não? Vou começar nada com tá largo, não tá duche. Pero que dá pendiente, tá vai ter uma surpresa grande pra você estar em turco, tá sinta o aquele programa. Uma surpresa grande tá na caminha. E se tá pra tá, banhari com o chocói. Pra passar bom, bari, bagunça duche. Lá que nós bisa, tem outra semana com Deus que acorda,
Já março me ainda vou fazer repetição. Então já domingo tá prometo. Então já viernes vou fazer repetição. Tá pena não que não tá compreender. Já domingo vou fazer original. Já viernes vou fazer repetição. Então já março me ainda vou fazer repetição. A trobe depois de Mahinta. Então queremos explicar bom para você compreender. Bom simão, turcos bom. Tá em abo. Driver. We'll be right back.